anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Como é bom estarmos no Santuário Nacional, dedicado à Virgem Maria, Nossa Senhora Aparecida. Como é bom estarmos neste local sagrado. Você presente no Santuário Nacional está em sua casa, porque você é filho, é filha de Nossa Senhora. Você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, se faz presente neste lar, porque você é filho, é filha de Nossa Senhora. E na alegria de vivermos este momento fecundo da graça de Deus, como filhos de Maria, Nossa Senhora Aparecida, a rainha padroeira do Brasil, e filho de Deus Pai, irmão de nosso Senhor Jesus Cristo, e vivendo a mesma fé pela ação edificante do Espírito Santo, sintam-se muito bem acolhidos com uma generosa salva de palmas. Há uma intenção muito particular. Aniversário de vida matrimonial. São duas metades que se unem em um mesmo amor, no mesmo ideal de vida, da pessoa do Sérgio Flor Amaral e Marisa Zicari Amaral. Rezemos também por todas as pessoas enfermas, nos asilos, em suas casas, ou até mesmo aqui no Santuário Nacional, por todos os entes já falecidos que vivem a graça de estarem na glória de Deus. E rezemos de modo particular por todos que buscam viver a unidade através da fé. E por isso, vivamos esta fé que viveu o oficial romano. Será que esse oficial romano sou eu? Será que é você? Qual a nossa experiência de fé? Cantemos, iniciando a Eucaristia. Senhor, vem salvar teu povo das trevas da escravidão. Só tu és nossa esperança, és nossa libertação. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar.
vem nos salvar. Com teu povo, vem caminhar. Ó nações, escutai a palavra do Senhor e levai-a até os confins da terra. Eis que chega o nosso Salvador. Não tenhais medo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama a segui-lo fielmente. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Silenciando o seu coração, silenciemos o nosso coração. Peça perdão, gesto de humildade. Deus todo bondoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, dai-nos esperar solícitos a vinda do Cristo, vosso Filho, que Ele, ao chegar e bater à porta, nos encontre vigilantes na oração, exultantes em seu louvor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, sobre Judá e Jerusalém. Acontecerá nos últimos tempos que o monte da casa do Senhor estará firmemente estabelecido no ponto mais alto das montanhas e dominará as colinas. A ele acorrerão todas as nações, para lá irão numerosos povos e dirão: vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos. Porque de Sião provém a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e arguir numerosos povos. Estes transformarão suas espadas em arados e suas lanças em foices. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate.
Vinde todos da casa de Jacó e deixemo-nos guiar pela luz do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Que alegria quando ouvi que me disseram: vamos à casa do Senhor. E agora nossos pés já se detêm, Jerusalém, em tuas portas. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Jerusalém, cidade bem edificada, num conjunto harmonioso. Para lá sobem as tribos de Israel, as tribos do Senhor. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Para louvar, segundo a lei de Israel, o nome do Senhor. A sede da justiça lá está, e o trono de Davi. Que alegria quando me disseram: a casa do Senhor. Rogai que viva em paz Jerusalém e em segurança os que te amam. Que a paz habite dentro de teus muros, tranquilidade em teus palácios. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Por amor a meus irmãos e meus amigos, peço, a paz esteja em ti. Pelo amor que tenho à casa do Senhor, eu te desejo todo o bem. Que alegria quando me disseram: vamos à casa do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Ó, vinde libertar-nos, Senhor e nosso Deus. Mostrai a vossa face e nós seremos salvos. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus entrou em Cafarnaum, um oficial romano aproximou-se dele, suplicando: Senhor, o meu empregado está de cama, lá em casa, sofrendo terrivelmente com uma paralisia. Jesus respondeu: vou curá-lo. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno de que entres em minha casa. Dize uma só palavra e o meu empregado ficará curado, pois eu também sou subordinado e tenho soldados debaixo de minhas ordens. Eu digo a um: vai, e ele vai, e a outro: vem, e ele vem. E digo ao meu escravo: faze isto, e ele faz. Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo,
Nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo, muitos virão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa do Reino dos Céus, junto com Abraão, Isaque e Jacó. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, presentes aqui no Santuário Nacional, como é bom estarmos juntos, como é bom vivermos professando a mesma fé e como família católica apostólica romana. A você que nos acompanha pela rede Aparecida de comunicação, também estamos unidos na mesma fé, professando a mesma fé e vivendo intensamente o mesmo amor. Estamos unidos uns com os outros, mas é preciso que acolhamos outras pessoas que vivem professando outra fé. Não importa qual a religiosidade, devemos acolher a todos. Não importa qual o caminho que os outros estão seguindo, qual a sua religião. Como cristãos católicos, nascido da multiplicidade e vivendo na unidade através da profissão de fé, devemos acolher a todos. O oficial romano era pagão. Ele não seguia a religião judaica, o judaísmo. Os que vinham do judaísmo eram da origem de Abraão. E qual foi a atitude dessas pessoas? Viveram a infidelidade ao projeto do amor de Deus. E a primeira leitura deixa claro. Mas o Senhor salva a todos. Mesmo a pessoa vivendo na infidelidade, a salvação é para todos. Assim como o profeta interpretava as palavras de Deus e dizia claramente que a fé estava centrada em Deus, e pedia uma oportunidade para aquele povo que vivia a infidelidade. E Deus ouviu o clamor do profeta, porque a salvação vem de Deus e é para todos. Mesmo vivendo a infidelidade, aquele povo que nasce de uma experiência de fé de Abraão. Abraão viveu uma fé profunda, deu origem a um novo povo, porque fora vivida numa experiência de fé com Deus. Mas os descendentes de Abraão foram infiéis. Por outro lado, se a geração vinda da descendência de Abraão viveu a infidelidade, o oficial romano que não era da descendência de Abraão, em relação à experiência de fé, em relação à experiência carnal, mas o oficial romano
professa a fé, coloca-se diante de Jesus com humildade, reconhece a sua fragilidade, mesmo sabendo que o oficial romano não vivera a experiência da descendência carnal de Abraão, Jesus fala claramente: vou curá-lo. Essa atitude de querer curar a pessoa do empregado do oficial romano significa que o oficial colocou-se a serviço do outro, para o bem do outro. E essa atitude madura do oficial de fé demonstra a grandeza que se fazia presente em seu coração. Deus residia em sua alma, em seu coração. O oficial romano é o modelo de ser humano que professa uma fé madura, coloca-se como indigno, mas pede ao Senhor Jesus, porque acredita que em Jesus o Pai se faz presente, Deus, e toda a ação do Espírito de Deus move o oficial romano a ir até Jesus. Fica uma pergunta, um questionamento. Será que eu tenho a mesma atitude do oficial romano? Será que eu tenho maturidade na fé? Será que você tem maturidade na fé, meu irmão e minha irmã? Como estamos vivendo a nossa fé? E de que forma devemos viver a nossa fé? Colocarmos-nos a serviço do outro, como vivera o oficial romano, colocou-se a serviço de seu empregado, como vivera a sogra de Pedro, depois que passa da enfermidade, coloca-se a serviço das pessoas. Como estou vivendo a minha fé? Eu vivo-a na prática? Você vive-a na prática? Como estamos vivendo a nossa fé? O que estamos fazendo para o outro, para o nosso irmão e nossa irmã? Sejamos maduros na fé. Sejamos maduros na fé, adultos na fé, colocando-nos a serviço do irmão e da irmã. Maria, certamente, maturidade não há igual a de Maria. Colocou-se por inteira na fé. Viveu uma experiência de fé profunda. Disse sim a Deus. E por obediência, demonstrou como deve ser um adulto na fé. Que a Virgem Maria conceda-nos cada vez mais a seu Filho Jesus. E de fato, sempre devemos professar a nossa fé no Cristo Jesus. Amém. Ó Pai, em vossa misericórdia, vós vos lembrais de nós, vossos filhos e filhas. Tocai em nosso coração com vosso amor e acolhei nossos rogos. Senhor, confirmai-nos em vosso amor. Senhor, confirmai-nos em vosso amor. Vinde, Senhor, e libertai-nos de nossas amarras que nos impedem de viver como vossos verdadeiros filhos e filhas. Senhor, confirmai-nos em vosso amor. Vinde, Senhor, e despertai no coração da humanidade o desejo sincero de vos encontrar e de vos amar, para que ela alcance a harmonia e a paz. Senhor, confirmai-nos em vosso amor. Vinde, Senhor, e estendei vossas mãos divinas sobre os pobres, os marginalizados e os feridos pelas injustiças e ganâncias.
Senhor, confirmai-nos em vosso amor. Senhor, nosso Deus, fortalecei nossa fé e ajudai-nos por vossa graça a compreender os sinais de vossa bondade infinita, que nos anima e nos salva. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ofertório: partilhar e agradecer. Com o pão e o vinho, ofertamos ao Senhor a nossa vida e nossa missão. Você que está aqui, faça a sua oferta nos cofres, nos corredores deste santuário. E você que está em sua casa, é convidado também a fazer a sua oferta através do QR Code em sua tela, que está aparecendo neste momento em sua tela. E também você pode ligando para 0300-210-1210 e fazer a sua oferta. 0300-210-1210. Cuidamos de você, porque cuidamos do santuário. A sua generosidade ajuda a cuidar deste santuário. Obrigado. Cantemos. Nossa oferta apresentamos no altar e te pedimos, vem Senhor nos libertar. A chuva molhou a terra, o homem plantou um grão, a planta deu flor e frutos, do trigo se fez o pão. A nossa oferta apresentamos no altar e te pedimos, vem Senhor nos libertar. O homem plantou videiras, cercou-as com seu carinho, da vinha brotou a uva, da uva se fez o vinho. A nossa oferta apresentamos no altar e te pedimos, vem Senhor nos libertar. Os frutos da nossa terra e as lutas dos filhos teus serão pela tua graça pão vivo que vem do céu. A nossa oferta apresentamos no altar e te pedimos, vem Senhor nos libertar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, Senhor, os dons que vos oferecemos dentre os bens que nos destes e os santos mistérios que nos dais celebrar no tempo se convertam para nós em prêmio de redenção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Por Cristo, Senhor nosso. Revestido da nossa fragilidade, ele veio a primeira vez para realizar seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de sua glória, ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os dons prometidos que hoje vigilantes esperamos. Por isso, com os anjos e arcanjos, os tronos e as dominações e todos os coros celestes entoamos
o hino da vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é, o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os santos apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho.
por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Esta união do corpo e Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Seja um sustento e remédio para a nossa vida. Amém. Senhor Jesus, provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor. Na minha casa, meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Eu não sou digno, ó meu Senhor. Eu não sou digno de que tu entres, ó meu Senhor. Na minha casa, meu coração é tão pecador que eu nem me atrevo a te pedir este favor. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salva.
salvará. Mas se disseres uma palavra, a minha casa se transformará. Uma palavra é suficiente, suavemente ela nos salvará. Suavemente ela nos salvará. Vinde, Senhor, visitai-nos na paz, para que nos alegremos de todo o coração na vossa presença. Oremos. Fazei frutificar em nós, Senhor, a participação nos vossos mistérios. Eles nos levem a amar desde agora os bens do céu e, caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs presentes no Santuário Nacional, a você que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, estamos nos preparando para o grande evento do Natal, para celebrar dignamente os 800 anos da criação do presépio pelas mãos de São Francisco de Assis, que viveu intensamente em oração e fez com muito amor o presépio. Por isso, quem desejar adquirir o livro da novena, custa apenas R$4. Você pode adquirir pelo telefone 0300 210 1210 ou pelo site a12.com/loja. Você adquirindo 10 exemplares, ganhará o livro escrito pelo padre Flávio Cavalca, com o título Deus vem à minha casa. Reze em sua casa. Participe pelas mídias sociais, pela Rede Aparecida de Comunicação. E viva este momento fecundo da graça de Deus. A novena em preparação à festa do nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo e os 800 anos do presépio, com o tema... Olha o tema que bonito. Na companhia dos santos, contemplemos o presépio. Na companhia dos santos, contemplemos o presépio. Olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, vamos rezar a consagração à Mãe de Deus e Nossa. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais.
sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de São José e da Virgem Mãe Aparecida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Na alegria do Cristo, ide em paz, e o Senhor da paz sempre mais vos acompanhe. Graças a Deus. As mãos lá no alto, palmas para Nossa Senhora. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Palmas para Nossa Senhora, palmas para Jesus! Mãe Aparecida, tens do escravo a cor para nos lembrar.